Vem pra combate, mais um pra frente. Calma, Deus, calma. Pra combate, pra combate. Bora. Pode puxar não, tá? Vamos, vamos. Próxima luta na categoria 65 quilos. Vamos, Matheus, vamos, Matheus, vamos, Matheus. Vamos, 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 aperta, aperta. Aperta, aperta. Faz só a ponte, faz só a ponte. Aperta. Dá de volta, isso, dá de volta. Dá de volta. Boa! Boa, moleque. Valeu, Matheus.